começa a confundir, né? Começa a enganar ele. Eu sabia, eu também tenho nome. O Daniel não tá bom. Ainda não, a pessoa pega o bombeiro. Volta o bombeiro. Ele já me abandonou. Quer um negócio lá? E aqui na época também eu saldo ali. Ah, ó. Já uma saldo pra ele. Pegou. Com raio. Tem a raio. E tem ela. Essa aqui é bom. E a minha que eu tô. Tá.